E aí, pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de Assassin's Creed Odyssey. E bora lá então estar aqui continuando a nossa DLC do Legado da Primeira Lâmina. E bora lá então pro vídeo. Vá até as oficinas de armas em Messênia. Messênia, eu sei que é uma ilha lá embaixo, né? Um continente praticamente, não uma ilha. Que é um negócio grande pra caramba. Não, aqui é Messara. Onde que é Messênia? Tá. É esse canto. Vixe, tá longe, hein? O lugar mais próximo que a gente pode chegar é aqui. É, aqui é o melhor lugar mesmo. Eu lembro de ter comentado que no primeiro episódio a gente foi pra Macedônia, que foi um lugar que quase não teve nenhuma missão da história. Aí depois a gente tá aqui em Acaia, que também não teve quase nada de missão de história. E agora a gente vai pra Messênia, que também não teve quase nada de missão de história. Eles estão aproveitando os lugares que quase não exploraram. Mas o que eu tô ansioso mesmo é pra outra DLC, né? Que é da Atlântida, lá a gente vai pra uma nova área e tudo mais. Nossa, vai ser incrível. Vai ser um longo caminho, ó. Já tem uma nova sincronia ali. Caramba, hein? Templo de Zeus. E pior que esses lugares aqui dessa DLC foi bem os lugares que a gente, que eu quase não explorei. Messene. Nossa, que lugar é gigante. Curioso esse templo no meio do nada. Agora eu me pergunto, quantas sincronias será que falta pra gente terminar nesse jogo? Já explorou quase todo o mundo já? O mapa, né? Melhor dizer, do mundo, não. É a pior hora pra entrar numa cidade, né? A gente quer chegar rápido no lugar, a gente entra numa cidade e não consegue chegar rápido. O cavalo vai lento que só. Meu Deus, tá piscando o som. Olha. Que loucura, mano. Se só piscando. Nossa, ficou sombrio o lugar, hein? Sombrio está, mas ainda há o sol bugando às vezes. É, voltou a clarear tudo. Só dentro da cidade que tá todo triste, destruído, sei lá. Nossa, quanta gente. Ah, tem mais uma sincronia ali. Nossa, é bem longe, hein? Então vamos aqui na oficina, então, primeiro. Depois a gente vai pra sincronia. Você aconteceu um assassinato aqui. Isso parece familiar. Certo? Daqui são aqueles guardas dos persas, não é? Deve ter sido Darius. Os guardas vieram aqui e entraram. Ele ficou para vigiar e simplesmente caiu. Calma, aquilo não foi real. Foi sim, eu vi. Era uma sombra em movimento. Provavelmente foi o Darius, sim. Tá, onde que tem mais algum corpo que a gente precisa observar? Ah, aqui dentro. Alguém está enfurecido. Darius! Portadora da águia. É bom ver você também sair de cima. Nunca pensei que ia te achar aqui. Você tem sorte por eu não ter te confundido com um deles. O que está fazendo em Messênia? Se Elpidio está vivo, ele está com Amorgues. E Messênia é a fortaleza de Amorgues. Parece que você descobriu isso sozinha. Estratégia crucial, vou matar todos no caminho. Ele é muito bem protegido. Deve ter um jeito de fazer ele aparecer. Tenho umas ideias. Amorgues é protegido pelo exército espartano inteiro, liderado por alguns de seus comandantes de confiança. Vai ser difícil chegar a ele sem enfraquecer suas forças. Isso é possível. A Ordem tem uma grande linha de produção de armas.
Tem um comandante por trás de tudo. Comece falando com os ilotas. Eles podem saber onde ele está. Além disso, o culto do Cosmo está reforçando a ordem em Messênia. E um comandante da ordem, Demócrates, está encarregado disso. Se eliminarmos ele, o culto não estará mais no nosso caminho. Sou bom em eliminar o culto. Tem mais uma coisa. Ouvi falar que a ordem capturou um general ateniense. Ele é crucial para os meus planos. Você vai precisar libertá-lo e dar a ele esta carta. E então eu acho o Eupídio. O que mais pode me dizer sobre Demócrates? Conte mais sobre Demócrates. A Morgues encarregou ele dos negócios da ordem com o culto. Ele é famoso, mas raramente faz aparições públicas. Esta é uma oportunidade rara de chegar até ele. O que você quer com o general ateniense? Este general ateniense, o que você quer com ele? Se o libertarmos, teremos um aliado poderoso. Cadê os ilotas com quem preciso falar? Onde encontro os ilotas para pedir informações sobre o comandante? Em Aipeia. É lá que acontece toda a fabricação de armas. Farei como diz. Farei como diz. Nós vamos atacar eles com pressão. Nós? Vai ser mais rápido e eficiente se agirmos em dupla. Vou fazer isso sozinha, nós vamos agir juntos. Trazer o Eupídio de volta é minha prioridade. Vou aguentar você até lá. Ótimo. O sentimento é mútuo. Já perdi tempo demais aqui. Volte quando terminar de lidar com a ordem. Há mais coisas a serem feitas. Um alvo não rastreado está próximo. Missão concluída, respostas das cinzas. Estou vendo. Lá está. Novas missões, múltiplas missões obtidas. Caraca, já assim, um monte de coisa. Vá até o penhasco perto das ruínas para encontrar Darius. Encontre e liberte os prisioneiros e lotas da ordem. Liberte o general ateniense e seus homens. E aqui assassinar o resto dos caras da ordem. Ok, vamos fazer daqui primeiro, que já estamos do lado, né? É o mais próximo de todos. Eles estão na casa do líder. Mais um alvo. É, são três, né? Encontrei. Bom, vamos lá. Bom, vou tentar ir no... na surdina. Será que dá certo? Eu não sei. Pronto, eliminamos um monte já. A gente precisa encher a barra. O líder. Um monte de coisa aqui pra gente fazer ainda. Deve encontrar o resto dos guardas. Onde que esse cara tá? Ah, tem uma portinha aqui. Nossa, achei que era inimigo, mas não é não. Ui, quase. Isso foi estranho. Ah, velho. Faça o seu trabalho!
Nossa senhora. Tá, eliminamos geral. Au, caraca. E quase foi eliminado também geral, não é mesmo? Nossa, matei o mercenário em um hit só. Que é isso? Mano, ele é um mercenário, olha a roupa dele, ele parece um fazendeiro. Você vai tá, só libertar esse último cara aqui. Sucesso. Então, tem o baú aqui pra gente pegar também. E falta eliminar aqueles três capitães ali. Tá, escote os ilotas para um lugar seguro. Eles já estão... já fugiram já, né? Sozinhos. E cara, onde que é seguro pra você? Ah, tem um subsolo aqui. Fale com o Ilota resgatado. Você me salvou. Obrigado, Mistius. Viu algum Ilota chamado Rod? Sim, ela foi levada para o centro de Aipeia. Ouvi dizer que ela vai ser morta lá. O centro? Preciso me apressar. Vá até a plataforma de tortura para resgatar Rod. Salve o jogo. Vê a quantidade de guarda que tem ali. Ué, achei que tinha que eliminar os caras. Cala a boca! É isso que você ganha por tomar o que não é seu. Sua morte será um aviso para todos. Não importa quem pertence à comida, estávamos com fome. Se estiver aqui pro espetáculo, acho que vai ter uma visão mais clara lá embaixo com os outros. Quem é você? Sou seu maior pior pesadelo, quero conversar. Estou com raiva, impaciente, sem tempo. Então, não estou aqui para conversar. O que quer dizer? Quer matar essa mulher também? Não estou no clima de piedade. Sugiro que saiam se não quiserem ter os membros arrancados. Certo. Covardes, deixem mesmo a sua honra de lado e fujam com o rabo entre as pernas. E os corajosos, peguem a Mistius. Vamos morrer. Malditos arqueiros. Morri. É óbvio que eu ia morrer, né? Eu fui enterrado. Nossa, que bando de maldito. Até a mulher tá me atacando ali com uma vassoura, velho. Que diabos.
Pronto. Fale com a Rod. Caraca, ela é rápida, hein? Já vazou daqui. Ufa! Essa foi por pouco. Obrigada, Mistius. Que bom que você apareceu. Até logo. Espere. Estou procurando pelo comandante. Me disseram que você sabe algo sobre ele. O comandante? Ah, conheço ele sim. Me traz boas memórias. Eu trabalhava para aquele Malacas. Como é que ele é? Esse comandante parece terrível. Ele é cruel, Mistius. Nos fazia trabalhar até as mãos ficarem raladas e a gente sangrava e chorava até o sol raiar. Nem as crianças eram poupadas. É por isso que tenho que roubar comida quando posso. Nunca é o bastante. Como foi que te pegaram? Você teve sorte. Cheguei bem a tempo. Como foi que te pegaram? Me pegaram roubando um pedaço de pão e me condenaram à morte. E daí se eu roubei outras 10 vezes? É exagero, uma pena dura demais. Diga-me onde está o comandante. Me mostre o comandante e eu espeto minha lâmina na garganta dele. Você está querendo matar ele? Ótimo. Tem coisas acontecendo em Messênia, Mistius. Olha como estamos sofrendo, como as crianças estão sofrendo. Deve haver algo melhor para elas. Eu tenho um plano para tirar as crianças daqui. Meu filho e os outros. Ajude as crianças e eu te ajudo. Vou ajudar as crianças e ajudo se me pagar. Vou fazer isso, mas é melhor me dizer onde está o comandante. É muita gentileza sua, Mistius. Prometo que encontrará seu alvo. Mas não estripa ele na frente das crianças. Qual é o seu plano para tirar as crianças? Temos um pescador aqui perto que está sendo muito bem pago. Precisamos levar as crianças para o barco dele perto das docas. Mas temos que sair logo. O tempo está quase acabando. Vá na frente. Vem comigo. Siga Road até em Aipeia. Esse lugar aqui parece lá em Macedônia, né? Aquela parte da árvore lá que tava cheia de corpo. Um clima tudo esquisito. Fale com o Rod nos acampamentos e lotas de Aipeia. Aipeia. Ah, olá, minha pedrinha. Não dá tempo pra conversar. Temos que ir, já? Quem é ela? É uma amiga Mistius. Ela vai nos ajudar a sair daqui. Certo, pessoal. A Mater mandou seguir a Mistius. Fiquem em grupo pra gente não se perder. Fiquem em grupo pra gente não se perder. Escolte as crianças e lotas em Aipeia. Você tem um nome de heroína, Mistius? Um nome de herói é um codinome que só os maiores e melhores heróis têm. Geralmente é uma combinação de um clima com um animal legal. Digam seus nomes de herói, crianças. Tormenta do Lobo. Relâmpago do Tubarão. Chuva da galinha. Chuva da galinha, meu Deus. Vamos tentar não começar uma revolução aqui, hein, Icarus? Olha o que temos aqui. Óbvio que não ia ser fácil, né, essa escolta. Sabia que ia te achar aqui, portadora da águia. Você me pegou. Eles estavam certos. Você está sempre no meio do caos. Por que não se retira e deixa eu fazer o meu trabalho? Eu cuido de você. E de você, depois que levar as crianças. Elas têm trabalho para fazer. Vou cuidar de você agora, deixa as crianças. Por que esperar? Eu estava te procurando. Obrigada por me poupar o esforço. Agora posso lidar com você. Então não vamos perder tempo. Vou usar os seus gritos como exemplo. Pior que ela falou pra não estripar na frente das crianças. Eu tô fazendo aqui. Tô eliminando os caras na frente das crianças. Cala a boca! Vocês são crianças muito barulhentas. Vou ensinar vocês a fecharem a boca quando terminar. Meu Deus! Não, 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 não.
Boa. Ah, eu achei que ele era o cara, um dos anciões. Por que não escolhe um pra mim? Já sei, algo com águia. Já que ela tem uma águia. Trovão da águia. Trovão da águia. É uma de nós agora. É interessante. Fale com as crianças ilotas. Isso aí, você conseguiu derrotar os vilões. Isso foi mega incrível. Mistis, você conseguiu. Chegou a hora de você partir, Pedrinha. Você não vem junto? Não posso. Tenho que ficar aqui e trabalhar duro para poder te visitar um dia. Não, não. Cadê meu padre? Cadê minha madre? Não vivo sem você, Mater. Quem vai me abraçar quando eu tiver um pesadelo? Mistis, eu não tenho certeza. Agora que estamos aqui, não sei se consigo suportar mandá-los embora. Não faz a gente ir, não. As crianças devem ficar, as crianças devem ir. Putz, que escolha difícil, hein? As crianças ficarem aqui para continuar sofrendo praticamente, ou mandar e talvez ter uma vida melhor, né? Não sei. Acho que é melhor manter aqui, pelo menos a gente tá na visão da mulher lá, da mãe, né? Crianças não devem ser separadas de seus pais. Vocês devem ficar. Eu posso ficar? Mater, vamos ficar juntos. Pater! Pater! Estou feliz por minha pedrinha ficar, mas é uma boa escolha? Seria muita crueldade separar essas famílias. Talvez seja ainda mais cruel sujeitar elas a uma vida em Messênia. Não sei se vamos poder protegê-las. Sempre lutaremos por nossos filhos. Sempre. E você pegou seu comandante. Obrigada, Mistis. Que nossos caminhos se cruzem. E missão concluída, comando e controle. Ok, faltam mais duas missões pra gente concluir agora, né? E beleza, então é isso. Concluímos aqui então mais um vídeo de Assassin's Creed Odyssey, da DLC Legado da Primeira Lâmina. E eu vou então encerrando o vídeo por aqui já. Então, pessoas, se vocês gostaram do vídeo, né? Clique em gostei dos favoritos, compartilhe suas redes sociais para ajudar na divulgação do canal C30Ons. Deixa um comentário abaixo também se der e se inscreva no canal também. Também não esqueça de ativar o sininho para receber notificações de quando sair vídeo novo aqui do canal. E também venham assistir as lives que eu estou fazendo de terças e quintas-feiras na twitch.tv das 2 às 6 horas da tarde. Enfim, então é isso. Venham interagir comigo. Enfim, então, pessoas, até a próxima. Falou!